Olá, dando continuidade ao vídeo de regra da cadeia, a gente vai ver através desse exemplo um segundo caso. Aqui eu tenho que z é função de x e de y, raiz de x é elevado a xy, e x e y, por sua vez, dependem de duas variáveis, a variável s e a variável t. E a gente quer determinar a derivada parcial de z em relação a S. Então, vamos fazer um diagrama igual que a gente fez no vídeo anterior. Então, eu tenho aqui a Z, que depende das variáveis x e y, que, por sua vez, as variáveis x e y dependem de S e de T. Então, aqui, para Z, eu tenho duas derivadas parciais. Eu tenho a derivada de Z em relação a Y, tenho a derivada de Z em relação a X. E quando eu olho para x, eu também vou ter duas derivadas parciais. Derivada de x em relação a s, derivada de x em relação a t, derivada de y em relação a s, derivada parcial de y em relação a t. Então, sempre que a variável depender de duas ou mais variáveis, eu estou no contexto de derivada parcial. Se depender apenas de uma, eu estou no contexto de derivada ordinária, que a gente denota só por um Dzinho mesmo, como no vídeo anterior. Então, a gente vai ter, no fim das contas, que a Z depende de S e de T. Então, a gente pode falar de derivada de Z em relação a S, que é o que é pedido na questão, e também de derivada de Z em relação a T. Então, para olhar derivada de Z em relação a S, a gente vai seguir os ramos aqui que terminam na variável S. Então, primeiramente, vai ficar esse vezes esse outro termo. Então, fica del Z, del X, vezes del X, del S, mas agora eu vou olhar para o outro ramo que termina em S, que vai ser del Z, del Y, vezes del Y, del S. Para variável em relação a T, é análogo. Eu vou olhar primeiro para esse ramo que termina em T, e depois para esse outro que começa em Y e termina em T também. E aí vai ficar assim. Então, a gente tem aí as derivadas parciais através da regra da cadeia. Então, agora a gente vai usar essa primeira para obter o que é pedido na questão. Consequentemente, a gente vai precisar calcular as derivadas de z em relação a x e a y e a derivada de x em relação a s e de y em relação a s. Então, a gente tem que z, x e y são dadas por... Daí, agora, a gente vai precisar usar as regras de derivação para encontrar essas derivadas parciais. Então, a gente vai calcular del z, del x, del z, del y, del x, del s e del y, del s. Para z em relação a x, eu vou precisar usar a regra do produto, porque tanto esse primeiro termo quanto o segundo dependem da variável x. E aí vai ficar a derivada da raiz, que é 1 sobre 2 raiz de x, vezes a exponencial, mais raiz de x, vezes a derivada de e elevado a xy em relação a x, que dá y elevado a xy. Z em relação a y, como a primeira função que está aqui não depende de y, a gente vai olhar como constante e, consequentemente, não precisa usar a regra do produto. Então, fica raiz de x vezes a derivada da exponencial de xy, que vai ser x elevado a xy. Agora, derivada de x em relação a s, vai ficar a derivada de 1, que dá 0, derivada de st em relação a s dá t, e a de y em relação a s dá 2
S. E agora é só juntar as coisas, né? Então, a derivada de Z em relação a S vai ficar del Z, del X, que organizando esses termos, colocando em evidência o que for conveniente, fica 1 sobre 2 raiz de x mais raiz de x vezes y é elevado a xy, vezes del x, del s, que dá t, mais x raiz de x é elevado a xy vezes 2s. Agora, a gente vai só trocar x e y pelas funções que aparecem aqui em relação a s e t. Vou colocar também em evidência essa exponencial, que aparece tanto nesse primeiro fator, quanto nesse segundo fator. E aí, a gente vai ter 1 sobre 2 raiz de 1 mais st, mais raiz de 1 mais st, vezes o y, que é s ao quadrado, menos t ao quadrado, vezes t, mais 1 mais st, raiz de 1 mais st, vezes 2s, vou colocar aqui no início, tudo isso multiplicado por exponencial de x vezes y, que x é 1 mais st, perdão, sem a raiz, 1 mais st, vezes s ao quadrado menos t ao quadrado. Obviamente é que a gente pode reorganizar esses termos de modo conveniente, mas eu vou deixar isso para vocês concluírem. E aí, no próximo vídeo, a gente vai ver derivação implícita e o teorema da função implícita.